A máquina laranja está de volta. O PSD, partido de referência do nosso sistema partidário, está de volta para tornar a governar Portugal. Nós vamos palmilhar todo o caminho que é necessário para chegarmos à governação do país. Nós somos um partido popular, um partido do povo e um partido que quer estar com o povo. Ajudem-me, ajudemo-nos todos uns aos outros para ganharmos as eleições autárquicas e para ganharmos as eleições legislativas.